Saraswati Kaveri Jivana Karana Mula Tattvam Nadirashtrasya Maha Amritam Bharatam. Se você comer corretamente e fizer certas coisas com seu corpo, poderá diminuir a sua cota de sono? Eu estou ficando preguiçoso e estou dormindo agora algo em torno de 4 horas e meia? Que tipo de alimento devemos ingerir para que nossa vida atinja seu potencial máximo, no caso de um estudante universitário ou escolar? Então, que tipo de alimento? Devemos entender isso. Comida não é uma religião, comida não é uma cultura, comida é apenas o combustível para esta máquina. Sim. Podem existir aspectos culturais para os paladares, podem até existir traços religiosos para a comida com o passar do tempo, mas essencialmente comida é o combustível para este corpo. Portanto, com qual tipo de alimento ele funcionará? Com o mínimo de esforço dentro de si mesmo e com o máximo de impacto? Então, suponhamos que você compre um carro a gasolina e coloque diesel nele. Talvez ele ainda continue rodando, mas não no seu melhor. Do mesmo modo, você pode comer vários tipos de alimentos e ainda, de alguma maneira, ele funciona. Mas aquelas comunidades que têm se alimentado com cuidado, você pode claramente ver uma diferença nítida na maneira como funcionam os níveis de inteligência e tudo mais. Então, na Índia, nós indicamos alimentos para cada pessoa de maneira diferente. Se você estiver fazendo trabalhos braçais, você come de uma maneira porque você precisa de músculos. Se você estiver fazendo outros tipos de comércio e outros tipos de atividades, você come de outra maneira. Se você faz aulas de luta, sua alimentação é diferente. Agora, se você está interessado em educação, processos espirituais e aspectos mais sutis da vida, então você come de maneira diferente. Se você está estudando, uma das maiores dificuldades é manter o foco em algo. A droga do livro. Desculpe-me. O maravilhoso livro que foi escrito para uma inteligência média. É uma prescrição comum. Não foi escrito para o aluno brilhante. Foi escrito de uma maneira que é uma prescrição comum. Todo mundo entende? Mas aquele livro, quanto esforço está sendo feito por um grande número de pessoas? Como eles têm que ler 10 vezes para entender? Mas você deita na sua cama e lê uma história de amor. Você lembra de cada palavra? Sim ou não? Como pode? Então não lhe falta memória, não lhe falta concentração. É apenas que aquele livro e você, a química não está funcionando. Portanto, o que você precisa é de um nível mais alto de foco, um nível mais alto de envolvimento. E outro grande inimigo de um estudante é, porque esse livro é como um tranquilizador, no momento em que você o abre, estar no cinema até as 2 horas da manhã, você está alerta? Abrir o livro às 9 da manhã? Ali mesmo, você taca a cara nele? Portanto, o sono é um outro grande inimigo. Então, que tipo de alimento você deve comer para que não haja letargia no corpo? Na maneira iógica de ver as coisas, estamos observando tamas, rajas e sattva. Tamas significa inércia, rajas significa atividade, mas sem equilíbrio. Sattva significa um tipo de energia com equilíbrio absoluto. Quando você está na escola, você precisa de um tipo de energia muito equilibrado, porque você tem que se concentrar em algo que não é do seu interesse natural. Não é algo qual esteja rolando uma química com você. Se tem uma química rolando, você está sempre focado naquilo, não é?
Aqui não existe química, mas você tem que se concentrar naquilo. Para isso, você precisa de equilíbrio e de uma mente estável. Para isso, você precisa se alimentar de uma certa maneira. Para simplificar, a comida passa pelo seu corpo através do canal alimentar. Da sua boca até a saída anal existe um canal. Através dele, ela passa, indo por vários estágios de processo digestivo. Muitos de vocês estão na área de biologia, certo? Ela passa através do canal alimentar. Agora, começa com o lábio. Aqui, se você olhar para isso, todos os herbívoros e carnívoros, se você observar no reino animal, existem herbívoros e carnívoros, são os dois segmentos principais de animais no mundo. Um come matéria vegetal, o outro come carne. Se você observar o canal alimentar, a maneira como é construído entre os herbívoros e carnívoros, existe uma diferença nítida. Tudo no ser humano sugere que você seja um herbívoro por natureza, mas em nome da sobrevivência, nós nos tornamos carnívoros. Se você observar o movimento da mandíbula, todos os animais carnívoros têm somente ação de corte. Os herbívoros têm ação de corte e trituramento. Existem molares, mas os carnívoros não têm molares bem distribuídos. Eles têm somente incisivos, caninos, tudo se parece com dentes de corte. Então eles só fazem isso. Todos os herbívoros fazem trituramento. O que você tem? Ambos. Portanto, você deve mastigar sua comida. O motivo pelo qual você deve mastigar sua comida é que você tem enzimas na sua saliva, em que, se você pega um pouco de arroz cru e o coloca na sua boca somente por um minuto, você verá que ele se tornará doce aqui mesmo. Porque bem aqui, os carboidratos estão sendo convertidos em açúcar, bem aqui. Portanto, se você comer adequadamente, então dizemos que aproximadamente de 30 a 50% da sua digestão deverá acontecer na sua boca. Então, essa parte do sistema digestivo está esperando alimentos semi-digeridos ou alimentos parcialmente digeridos, mas no momento, a maneira que estamos comendo, na maior parte, nós estamos colocando não somente alimentos indigestos, mas também alimentos parcialmente destruídos. Então, a quantidade de alimentos que você precisa consumir para ter a mesma quantidade de energia aumentou. Você está comendo muito mais alimentos do que você deveria comer para gerar aquela quantidade de energia. Por esta razão, existe inércia no corpo, porque ele tem que processar muito mais alimentos do que deveria. Existe inércia. Uma vez que existe inércia, a sua cota de sono aumenta. Quantas horas você dorme? Olá? Você está sempre. Então, eu não comi nada. Deveria ter estômago vazio? Sim, sim. Estômago vazio e alguma quantidade de água, não muita água, para que tenha água suficiente para se espalhar. Agora eles têm mantido a temperatura ambiente, mas em casa, quando você faz isso, você bebe água morna, não água quente, apenas morna. Só um? Um de cada, não é? Você pode pegar todas as quatro? Algum aviso que queira me dar? Nin é geralmente muito amargo. Não, você engole como uma pílula. Isso não é Nin de qualquer maneira, isso é cúrcuma. Estou indo aos poucos. Apenas engolir? Não com água? Com água você pode engolir, como um comprimido. Ok, agora Nin. Pessoal, eu vou provar isso. É amargo, Sadhguru. Então, veja, isso é uma forma de se climatizar para a vida. Uma vez que você come algo tão amargo, no restante do dia, o que quer que as pessoas façam com você, você sente que é fantástico. Este é um bom truque. O que mais? Eu posso ver que também tem algumas frutas secas. Isso é meti germinado, que é muito importante para trazer depuração celular ao corpo. Então, você deve mastigar isso bem até que se torne uma pasta em sua boca e então engula. E isso é amendoim demolhado por mais de 6 a 8 horas. Então, essa imersão é muito importante. E estes são de altíssima qualidade proteica, porque são amendoins cultivados organicamente. Veja, o que você chama de híbrido ou mesmo de modificado, eles serão deste tamanho, esses não deveriam ser ingeridos. Estes são originais do jeito que são, do jeito que deveriam ser. Então, isso vai cuidar da sua proteína também. E há muitas outras enzimas nele que são muito, muito vitais. Houve um tempo em que, durante meses, eu vivia apenas com amendoim e uma banana. Durante o dia inteiro? O dia inteiro. Tem todos os nutrientes que você precisa.
E isso, é claro, são amêndoas. Isso é um pouco... Isso é para minhas viagens internacionais, porque aqui não é uma coisa local. A amêndoa não é uma coisa local. Estão cultivando, mas não são muito populares. Isso é novamente uma noz, que você conhece os benefícios das nozes. Combina com você, sabe? Por que combina comigo? Porque é maluco. Isso é feijão moyashi germinado, que, mais uma vez, tem muita proteína. E a parte verde dele é muito importante. E é muito importante que a amêndoa seja demolhada e esta está descascada, porque este tipo de noz tem o seu próprio mecanismo de autodefesa no momento em que você a mergulha na água. Agora, a semente acredita que vai ser plantada. Vamos decepcioná-la, mas ela acredita que vai ser plantada e ela vai germinar e se tornar uma grande árvore e ela tem seus próprios sonhos. Então, quando você a germina, o que ela faz é... Existe um certo agente cancerígeno dentro da noz que fica na superfície, logo abaixo da pele, para que os insetos não a comam. Minhocas e insetos não irão atacar naquele momento. Então, você deixa na água para dar a ela a sensação de que ela vai crescer e depois descasque, então você verá esse agente cancerígeno sumiu. Do contrário, quando você comer uma amêndoa, você está comendo aquele agente cancerígeno. Sem saber disso, você a está consumindo. Ok. Ah, isso é interessante. Eu não sabia disso. E só para falar da... Eu tenho que esperar por 10 minutos antes de consumir tudo isso, certo? Não. Você pode provar. Eu posso. Ok. Eu vou enquanto... Enquanto falamos, eu provavelmente vou começar com a amêndoa. Você não está comendo meti. Isso é amargo também. Ah, é? E é muito bom. É um ótimo depurativo e também remove a inflamação celular. Muito importante. Existem alimentos que devemos evitar? Aluparata, cholabatura. Como chama aquele? Sabudana. Frango na manteiga. Obrigado. Muito obrigado. Dani.
Magadi dani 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 dani